Essa roda é muito forte, né? Tô emocionada. Eu tenho microdoses de muita felicidade, assim. Sei que eu entrei no lugar, não sei se você teve isso, mas tipo, você ouve, você sabe onde é que você tá, mas você tá num outro patamar, não sei. Você continua ouvindo, tá e não tá? Como se fosse uma flecha no tempo. Tem hora que eu me pego muito lá na frente. E aí, opa, volta cá, né? Volta aqui, volta pro presente, o corpo lá. Eu não fico presa. O movimento, o canto, a palma, os pés, eles ajudam a esvaziar. Então o pensamento vem e ele vai embora. Saber navegar nesse mundo mais devagar também, né? De baixar a ansiedade. Independe de saber tocar alguma coisa, saber dançar. Pra falar a verdade, nem sou uma pessoa do movimento. O movimento tem feito mais parte da minha vida, assim, bem interessante. Vocês me apresentaram até quietinha de uma forma maravilhosa. Senti o chamado, disse sim e foi muito precioso, é muito lindo esse trabalho. Sentindo meu. Muito obrigada.